Embaixador Suécia Kurt Kuhn congratula povo Timor-Leste, também realiza eleição presidencial Ho Hak Matek. Embaixador Suécia Kurt Kuhn, quinta semana, né, ao encontro com o presidente da República José Ramos Horta e a Palácio Presidencial dele, onde cumprimenta, no congratula chefe de Estado, também retorna a fato em confiança ao seu povo e russa eleição, onde sai presidente da República ba mandato da RUAC. No Nemos, embaixador Kurt Kuhn congratula povo Timor-Leste, também realiza eleição presidencial e atinane lao ho Hak Matek. Mas também felicitou o país pelas eleições, pelo processo eleitoral que aconteceu, e que um processo eleitoral e umas eleições que foram free and fair. O processo conheceu 16 candidatos, um debate animado, e acho que isso é muito valioso. Falamos também dos valores compartidos entre a Suíça e o Timor-Leste, que são a democracia, que são os direitos humanos, que são o Estado de Direito, que são a sostenibilidade, que são a paz e a segurança em geral. Kurt Kuhn mos informa ba chefe de Estado com a ba presidente da República Suécia, nebe sai mos candidato ba membro do Conselho de Segurança ONU, no mos colhe com a ba projeto nebe governo Suécia, li o russo embaixada apoio ba Timor-Leste. Eu mencionei também que a Suíça é candidato para o Conselho de Segurança das Nações Unidas, onde as eleições acontecerão o dia 9 de junho, na semana que vem. Falamos dos projetos de apoio que a Suíça, através da Embaixada da Suíça, é capaz de apoiar aqui no Timor-Leste. Diplomata Suécia Kurt Kuhn visita Timor-Leste Badala Tolu Ona, Nune, governo Suécia Mos, e a ONA plano a to apoio sociedade civil, Timor-Leste e a área Oi-Oi, nebe belefo valor ba nação, mai be, dependemos ba iniciativa russa sociedade civil Timor-Leste Nian. Bem-vindas, Ximenes, GMN.